Canal Brasil Notícias, estamos de volta trazendo mais informações para vocês aqui que acontece no Senado. Gente, foi suspensa a sessão para votar no presidente do Senado. Incrível, eu achei que ia dar mais tumulto no na Câmara do que no Senado. No fim das contas, deu mais tumulto no Senado. Gente, eu não sei não, viu? Olha, Renan provou de fato que ele é um cara que realmente não pode representar ou não é digno de representar a presidência do Senado na casa. Porque eu vou ler a matéria para vocês aqui. Aqui nós vamos encontrar um monte de fatos aonde ele literalmente desobedece à ordem das coisas. Olha só, gente. Vamos começar aqui, quer ver? Antes, se inscreve no canal, aperta o sininho das notificações, ajuda a gente aí, compartilha os vídeos, dá aquele apoio bacana que a gente precisa. Bom, vamos lá. Senado adia para amanhã sessão para eleger novo presidente. Encerrou os trabalhos por hoje. Tanto fizeram que pararam com a sessão. Cadê? Vamos à matéria. Deixa eu ver aqui. Deixa eu subir a página aqui, peraí. Após horas de impasse, o presidente em exercício da mesa diretora do Senado, Davi Alcolumbre, suspendeu na noite desta sexta-feira, primeiro, a sessão em que iria acontecer a eleição para a presidência da casa. A suspensão acontece em meio a uma disputa entre dois grupos de senadores que discutiam sobre se a votação para a presidência seria secreta ou aberta. A sessão foi adiada para este sábado, dia 2, às 11 horas da manhã. A sessão foi marcada pela discussão diante de como seria a votação para eleger o presidente da casa. O regimento interno do Senado prevê que a votação seja secreta. No entanto, questões de ordem foram apresentadas por senadores do bloco de oposição a Renan Calheiros para que o pleito fosse aberto. Eles alegaram que a população tem o direito de saber em quem o parlamentar votou e o princípio da transparência nas ações tomadas em plenário. Corretíssimo. Dessa semana inteira a gente vem trazendo vídeos, as pessoas vêm comentando nos vídeos que a gente vem falando sobre as eleições no Senado e na Câmara. Todo mundo vem pedindo a mesma coisa: voto aberto, voto aberto. A discussão para decidir se a votação para a escolha de presidência seria ou não secreta, também estava diretamente relacionada com a candidatura do senador Renan Calheiros. Claro, né? Porque se fosse secreta, para ele é uma vantagem. Aberta, desvantagem. Parlamentares que apoiavam seu nome acreditavam que, se a votação fosse secreta, como manda o regimento interno da casa, Renan teria mais chances de vencer a disputa. Por outro lado, os partidários das candidaturas contrárias à de Renan dizem acreditar que, se a votação fosse nominal e aberta, menos parlamentares se sentiriam dispostos a votar em Renan. Por isso, a briga de Renan para a votação ser secreta. Antes do início da sessão, no plenário, funcionários do Senado apostavam que, ao contrário, se a votação fosse aberta, o presidente interino, Davi Alcolumbre, seria vitorioso no primeiro turno. Diversos senadores, contra o voto explícito, questionaram o interesse de Alcolumbre em presidir a sessão, tendo intenção de se candidatar ao posto da presidência para suposto benefício próprio. Sob tumulto e protestos, com direito a um roubo da pasta de Alcolumbre por Cátia Abreu. Olha só, logo quem? Cátia Abreu. Cara, roubar pá, é um povo que gosta de atrasar os serviços da casa. Afinal de contas, gente, vocês sabem que custa uma fortuna cada sessão dessa? E é paga pelo nosso bolso. O parlamentar do Democrata acabou acatando a questão de ordem e promoveu votação para escolher como seria o formato do voto à presidência. Bom, a votação é para escolher. Quem ganhar, lado que ganhar, segue-se o barco, não é assim? Por 50-2, o voto aberto ganhou. 50 senadores votaram a favor do voto aberto e dois contra. Olha só o que aconteceu. Mas criou-se um impasse. Os senadores contrários ao voto aberto, em que. Deixa eu ver aqui. Que rejeitaram a consulta anterior sobre como se daria a votação,
à presidência, não aceitavam mais a condução dos trabalhos por alcurumbre. Vossa Excelência chegou 10 horas, sentou na mesa, presidiu a sessão, tirou os mais idosos, tirou o petecão. Petecão é boa, Renan. Segundo suplente, depois transformou a sessão preparatória em sessão deliberativa. Demitiu Bandeira, que é secretário-geral da mesa, e unha e carne com Renan, que ontem, né? Ontem protocolou lá um documentozinho, lá um edital para atravancar as coisas a favor do Renan. Isso é um ato administrativo. Com que poder? Se Vossa Excelência pode tudo, quem sou eu? O Renan, cavalo do cão. Não, só o Renan, cavalo do cão. É, Renan, você tá mais pra cavalo do capeta mesmo, pode ter certeza. Disse Renan Calheiros. Os senadores buscaram um acordo, pois o presidente interino disse que só sairia da mesa para ser substituído por José Maranhão, MDB, aliado de Renan, se este não revogasse a definição da votação aberta. Ou seja, estavam reclamando que a presença de Alcoimbra ali era para manobra a favor dele. Alcoimbra disse o seguinte: não, tudo bem, vocês querem que eu saia? Eu saio, eu dou lugar lá ao Maranhão. No entanto, prometam que vai manter o voto aberto. Pronto, eu saio. Quer dizer, o PT, o pessoal quis? Após mais bate-boca e nenhum consenso, preferiram suspender a sessão e retomá-la neste sábado. Gente, vai ficar para amanhã. Eu acho engraçado que no, na Câmara dos Deputados, são 512, eu acho, não tenho certeza, deputados. Rapidinho se resolveu o problema. 81 senadores e não conseguiram votar. Agora, tudo por causa de quem? Cátia Abreu e Renan Calheiros. Olha só o entrave que esses dois fulanos fizeram dentro do Senado. E aquele negócio que eu falo para vocês: respeito pelo povo brasileiro, nenhum em relação Renan e em relação a Cátia Abreu. Primeira coisa que eles deviam pensar: cada sessão dessa custa uma fortuna e sai do bolso do povo. Vamos fazer o possível para o andamento das coisas. Segunda coisa que eles deviam ter prestado atenção é a questão da votação. 50, não foi 20%. Não, gente, foi uma pancada. 50 a favor da votação aberta, 2 contra a votação aberta. Quer dizer, se os caras não conseguem respeitar uma votação, como é que um cara desse quer ser presidente de uma casa como o Senado? Aí eu pergunto para vocês. Outra coisa, Cátia Abreu agiu que nem criança, que nem moleca. Eu quero. Toma a pasta da mão lá do Alcoimbre, impedindo que o cara trabalhasse para poder presidir a sessão. Então, mostra o quanto eles estão preocupados com o povo. Veja só, todo mundo concordando com o voto aberto. Agora, por que será? A gente tem que parar e pensar: por que será que eles não querem o voto aberto? Porque eles sabem que no voto aberto eles perdem. Mas Alcoimbre estava fazendo, estava ali em benefício próprio. Beleza. Só que o presidente interino chegou a propor um acordo: eu saio, eu deixo o Maranhão presidir, eu saio, abro mão, abdico, se ele manter a votação aberta. Se ele manter a votação aberta, eu saio. Mas, o que que Renan fez? Puxou tapetão mais uma vez, partiu para agressão, e aí cancela-se a votação de hoje. Vamos passar para amanhã, e eu digo a vocês que amanhã vai ser um dia osso duro de roer. Canal Brasil Notícias trazendo a informação até vocês. A gente volta com mais notícias daqui a pouco, se assim acontecer, porque eu ainda estou achando difícil esse fogo do Senado baixar tão rápido assim. Fui!